galera do canal, tudo bem com vocês? Rogério Ribeiro, canal Jovem Extreme. Estamos começando mais um vídeo. Nós vamos mexer, galera, na porta da Iveco. Tá fazendo um barulho. Acho que no vídeo anterior eu coloquei pra vocês aí que tá fazendo um barulho na porta. E nós vamos ver o que é isso, beleza? Gostou do canal? Se inscreve, ajuda nós aí, dá uma força. Galera, então eu vou mostrar o barulho pra vocês. Se o seu tá assim, ó, pode ser a mesma coisa, ó. Tá vendo, ó, o barulho, ó. Eu já até imagino o que seja, cara. Nós vamos abrir aqui, que eu acredito que a borracha que segura esse vidro, para ele não fazer esse barulho quando ele desce, deve ter soltado. Primeiro de tudo, galera, você levanta o vidro, já deixa todo fechado, tá bom? Para o vidro ficar em cima, porque se ela tiver travada aqui embaixo, o vidro vai estar apertando ela, entendeu? Então você deixa o vidro assim. Agora nós vamos tirar essa parte daqui, ó. Essa parte daqui tem esses parafusos aqui, ó. Tá vendo? Então beleza, galera. Primeiro que nós vamos tirar é essa peça aqui, ó. Vamos tirar esses parafusos, ó. 2 parafusos, mais aquele parafuso dali, ó. Ô, galera, acabei de tirar aqui, ó. E me surgiu uma ideia, cara. Eu acho que eu vou... O que eu vou fazer? Eu vou deixar do jeito que tá aqui. Depois eu não vou montar essa parte. Por quê? Porque eu queria deixar o meu chinelo aqui, ó. Porque você limpa direitinho, daqui a pouco tá tudo sujo aqui. E eu queria deixar chinelo ou sapato aqui para quando eu entrar. Só quem anda, galera, só quem anda com esse caminhão, quem curte, sabe o quanto que a gente zela por eles, entendeu? Então eu deixo aqui, eu tô viajando. Eu deixo o chinelo aqui, ó. Eu deixo o chinelo aqui, deixa eu ver se dá certo. Eu deixo o chinelo aqui, fecho a porta. Olha, dá certinho, ó. E aí quando eu saio, lá, tá ele lá. Ele não dava antes por causa dessa peça. E agora tirando para fazer a manutenção, na próxima quando eu for fechar, eu não vou colocar ele, eu vou deixar ele desse jeito mesmo. Eu vou deixar ele desse jeito. Qualquer coisa depois eu faço um acabamentozinho aqui, ó, só para tampar isso aqui para ficar bonitinho. E eu coloco na parte dos parafusos aqui mesmo, só para segurar ele, ficar bonitinho e tampar isso aqui, ficar show de bola. Beleza? Então eu tirei essa parte aqui. Agora nós vamos tirar essa parte aqui, galera. Você vai tirar isso daqui, ó. Isso aqui é só puxar, ele já sai. E nós vamos tirar os parafusos aqui. Pera aí que eu já volto. Galera, essas bolinhas aqui, ó, que fica tampando os parafusos, você tem que vir com a chave de fenda bem fininha aqui, ó. Tem um quadradinho aqui, ó, tá vendo, ó? E aí você expulsa ela, tá bom? Eu não vou fazer aqui porque eu preciso de 2 mãos para estar fazendo isso daí. Então você vai tirar esse daqui, esse aqui, vai tirar esse parafuso aqui. Deixa eu ver se tem mais. Tem mais aqui embaixo aqui também, aqui, ó. Vai tirar esses parafusos aqui para você soltar toda essa parte aqui, tá? Ó, só colocar uma parte plástica aqui, ele já sai, ó. E puxar, ele já sai, tá? Aí, ó, já saiu. Beleza? Aqui eu tirei os tampinhos que eu falei para vocês, ó. Então é só tirar aqui, aqui, tirar aqui, ó, aqui, essa parte e lá embaixo lá, para poder soltar o forro, beleza? Vamos soltar o forro agora. Galera, só para registrar, então é esse parafuso, esse parafuso, esse parafuso e esse parafuso aqui em cima que eu vou retirar depois. E depois mais 3 aqui embaixo, esse e esse aqui embaixo, beleza? Para soltar a porta, o forro da porta. Aqui, galera, você tira esse parafusinho, você puxa isso daqui e tira ele pra fora aqui, tá? É que eu tô com uma mão só aqui, a outra eu tô segurando a filmador, o celular não dá, mas é mais ou menos isso aqui, aí ó, eu vou tirar ele aí, ó, já tirou, beleza? Agora que nós já tiramos todos os parafusos, os 3 daqui de baixo já saiu e os 4 daqui, a gente vai colocando aqui, galera, ó, e vai puxando, tá? Eu não vou fazer isso aqui, ó, aí, tá vendo, ó, vai puxando aqui, ó. É que eu vou ter que soltar o celular porque senão tem que ter as 2 mãos, beleza? Galera, na hora que eu tava soltando eu vi que faltava um parafuso e é esse aqui, ó. Tá vendo, ó, do lado dos aparelhos aqui para ligar o vidro. Fica aqui, ó, e dentro desse porta-objeto aqui, ó, fica esse buraquinho aqui onde fica um parafuso. Tá bom? Então você tem que tirar ele também, senão não abre, beleza? Já tiramos aqui, ó. Já tiramos aqui. E agora vamos ter que soltar isso daqui, ó. Ele fica preso aqui, ó. Essa borracha. Vamos ter que soltar ela aqui pra gente ver o que tá acontecendo aí dentro, beleza? Galera, já abrimos aqui, ó. Já abrimos aqui pra ver o que tá ocorrendo.
tá? Então tem dois probleminhas aqui, dois problemas. Um é a borracha, ó, tá vendo lá a borracha lá embaixo, ó? A borracha caiu aqui, ó. A borracha saiu. E aí nós vamos pegar ela, vamos colocar ela lá de novo. Essa borracha ela fica aqui, ó, fica aqui dentro aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês. Outra coisa, galera, que eu já vi é esse ponto de solda aqui, ó. 2 pontos de solda quebrando, ó. Tá? Eu já trabalhei em montadora, eu sei como que é, ó. Tá muito na ponta esse ponto de solda aqui, ó. Tem que remanejar esse ponto de solda pro meio ali, ó. Porque senão ele estoura, não aguenta, ó. Tá? Eu não vou mexer com solda, galera. Eu vou tentar colocar alguma cola aqui, alguma coisa, pra ver se ela cola, porque é muito complicado mexer com solda, principalmente por causa da parte elétrica do carro, beleza? Galera, eu acredito que essa borracha ela só saiu exatamente por causa disso, ó, porque estourou o ponto de solda, aí ela fica balançando, ó, aí a borracha vai e sai, entendeu? Ó, galera, então eu coloquei cola ali, ó. Coloquei cola ali, coloquei cola aqui, ó. E vou colocar de novo lá. E aí vamos ver depois se dá certo. Agora, galera, nós vamos montar tudo de novo. Eu não vou mexer no vidro hoje, esperar secar, entendeu? Amanhã ou depois de amanhã, aí eu tento, entendeu? É bom não mexer, esperar um dia. Um dia acho que já dá já. O serviço tá terminado, a porta tá montada. Nós não vamos testar agora, porque tem que esperar secar, né, a cola. E aqui, galera, como eu falei pra vocês, olha lá, a parte de baixo ali da porta, eu não vou colocar aquela peça. Eu vou deixar ela sem, que é pra mim usar o degrauzinho ali, ó, pra mim colocar o chinelo, o sapato. Eu já tava querendo fazer isso, agora que eu desmontei, já aproveitei, tirei ela e vou guardar, tá? É importante, galera, guardar todas as peças que você troca, porque às vezes mais pra frente você quer vender, você coloca ela original de novo e passa pra frente. Fala, galerinha do canal, beleza? Hoje já é outro dia, dia 30/6, meio-dia e 15, nós vamos fazer uma mudancinha ali. E eu vou aproveitar, galera, para poder testar. Esse vídeo aqui é sobre o vidro da Iveco, né? Eu vou aproveitar, vou testar ele para ver se resolveu. Se não resolveu, a gente vai ter que abrir de novo. Então vou ligar ela aqui, né? Vou abrir o vidro aqui para ver. Vou abrir o vidro e agora eu vou bater ela para ver como que ficou. Ó, ficou bom, galera, ó. Tá vendo, ó? Não tá fazendo barulho. Então resolveu o problema. Resolveu o problema. Caso depois, mais para frente, ele venha apresentar o problema, o que eu vou fazer? O pessoal me deu uma ideia ontem no grupo. Agradeço demais o Robson no grupo. Ele me deu a ideia de arrebitar, galera. Colocar um arrebite, entendeu? Ao invés de soldar, colocar um arrebite. Então, se a cola não der problema, a gente tira. Já sei onde que é. Faça um furinho e coloca um arrebite, tá? Se você for arrumar, eu indico, se entrar uma furadeira ali, já colocar um arrebite, que ele protege mais que a cola. Dá pra você colocar a cola e colocar um arrebite ainda, para ficar reforçado. Beleza, galera? Um abraço no coração aí. Se puder se inscrever, dar um like aí no vídeo, eu vou agradecer muito. Beleza? Espero ter ajudado vocês aí. Espero ajudar o pessoal que tem esse problema também. E bora que bora. Um beijo no coração de vocês. Valeu, tudo de bom.